Eu sou um gênio! Eu sou daqui! Eu sou Dolly! O hábito de apresentar, a ver empresas como a Planet Music e a Companhia Rituais del Arte a apresentar este tipo de performance. A Planet Music já trabalha nisto há 17 anos e tem realmente verificado que realmente falta aqui um vazio em termos de espetáculos musicais de outro tipo de opções de ofertas. Do que é teatro, novo circo, balé, aéreo e outro tipo de coisas, são atividades que estão muito ligadas a eventos muito específicos, seja teatro de rua, seja espetáculos de dança mais em auditórios. Portanto, ao ar livre, juntar isto tudo não é uma coisa que haja. Fica a pergunta, cabrões. Quem é que quer continuar a ser o mais rico e popular do cemitério, hã? Hey, Big Spender! Hey, Big Spender! Hey, Big Spender! Spend a little time with... Que correm, ter um espetáculo tão inovador e tão abrangente como este é sempre uma mais-valia. E em relação ao público, acho que o público gostou particularmente do espetáculo pela reação dele, pelos piropos que ia dando de vez em quando, pela reação às músicas. Achamos que foi uma noite mágica, acho que o espetáculo resultou, o espetáculo está muito equilibrado, as pessoas estavam a gostar, estavam inclusive a bater palmas antes e houve ali até alguma emoção. Foi altamente corajosa a apostar num espetáculo deste género. Eu acho que pelas pessoas que se aguentaram até ao final, acho que as pessoas gostaram muito.